Bom, meu nome está Ricardo Cruz. Eu tenho um irmão homem, dois irmãos mulher. Nós estamos huérfanos. Nós estamos sentados. Então ela saca a cocaína, ela mostra-me, então ela bisame, ela apontra-me se me quer. Pero tem seis lunas, me ascacle over para crack, para pedra. Maiora, Maresa, Mazundra, Mareclama, Mapapia, Mapasa, basta rato, tem conversação com Deus.